It's me. Agora nós vamos falar sobre do e does. Do e does está atrelado com frases na interrogativa e negativa. Se você vai fazer uma pergunta em inglês usando verbos, os verbos que não sejam verbo to be, isso é muito importante que fique claro. Perguntas com do e does vão acontecer quando não tem verbo to be, o ser estar, que é o is, are e o am. Porque imagina o seguinte, os verbos em inglês são palavras dependentes, coitados. Eles não conseguem fazer perguntas e não conseguem negar frases sozinhos. Eles precisam de ajuda, eles precisam de um auxílio. E aí é que entra os verbos auxiliares, que é o do e o does. Ou do e does, sei lá a ordem que apareceu aqui. Para que servem os verbos auxiliares? Para auxiliar. Muito boa a explicação. Pode terminar o vídeo que já acabei. Mentira. Vamos pegar o verbo have, que é o verbo ter. Então vamos lá. Se eu quiser fazer uma pergunta assim, ó. Você tem um carro? Como que você faria essa pergunta em inglês? Provavelmente você pensou. You have a car? Você tem um carro? Ó, traduzido, tá tranquilo, né? Dá certinho. Mas não, porque o have, ele é um verbo dependente. Assim como os outros verbos, ele precisa de ajuda, coitado, para fazer a pergunta. Então você vai colocar o do. Coloca o do na pergunta, porque o do tá ajudando, ele tá auxiliando o have a fazer, né, a pergunta certinha. Então, do you have a car? Do you have a car? Outro exemplo. Eles trabalham de manhã? Eles trabalham de manhã? Como é que você faria esse tipo de pergunta? Provavelmente você pensou, they work in the morning. They work in the morning. Pô, tá traduzido certinho, né? Eles trabalham de manhã. Mas não, it's not right. Você vai ter que colocar o auxiliar, porque o trabalhar, work, ele é um verbo dependente. Ele precisa de um auxiliar. Qual que é o auxiliar que eu vou colocar aqui? O do. Do they work in the morning? Do they work in the morning? Aí você tá me perguntando, Junior, cadê o does? Você já falou de does e não tá usando? Vou falar agora. Imagina agora essa frase. Ela tem um apartamento? Você deve pensar assim, ó. She has an apartment. She has an apartment. Tá certo? Não. Porque o have é um verbo dependente. Ele precisa de um auxiliar, que vai ser o does. Does she have an apartment? Does she have an apartment? Aqui ficou o does. Por quê? Porque eu estou falando da terceira pessoa. Olha a terceira pessoa aí de novo. She. E se tem terceira pessoa, eu não uso do, eu uso does. E automaticamente eu tenho que tirar o verbo que antes estava has, né? Ele volta para o normal. Ele volta para o normal. Por quê? Subentende-se que esse s, esse s, es, se for no caso do y, já esteja incluído, embutido ali no does. Né? O does é um auxiliar, ele aguenta a frase inteira. Então não importa se você colocar, sei lá, he, she, it, numa pergunta, e usar o does, não importa. O does vai segurar a frase inteira. Não precisa mudar o verbo principal para a terceira pessoa, porque o does auxiliar já está fazendo isso. Ele gosta de cachorros? Gostar é o verbo like. Aproveita e dá um like nesse vídeo. Does he like dogs? Does he like dogs? Olha o does. Ele entrou aí porque eu estou falando de he, ele, terceira pessoa. E o like não vai virar likes, porque não estou afirmando, é uma frase de interrogação, pergunta. E o does, ele é um auxiliar, ele aguenta a frase inteira. Então não preciso repetir a conjugação na terceira pessoa, no caso likes, porque o does já está fazendo isso. Volta o like para o normal. Does he like dogs? Conclusão, eu uso do com I, you, we e they. E o does eu vou usar com he, she, it, terceira pessoa. Isso são em frases interrogatives, as perguntas interrogativas. Agora as frases negativas, a negative form, que é o seguinte, o do vai virar do not, e você pode abreviar para don't. O does vai virar does not, que você pode abreviar para doesn't. Se eu falar então que eu não gosto de chá, fica assim, I don't like tea, I don't like tea. O don't é como se fosse o não, né? Eu não. I don't like tea. We don't study in the afternoon. We don't study in the afternoon. O doesn't eu vou usar com he, she, it. Ela não tem um livro. She, agora não é don't, é she doesn't, ok? Terceira pessoa. She doesn't have
a book. She doesn't have a book. Camila doesn't read a lot. Doesn't read, não lê. Então, doesn't é o não do he, she, it. Captaram? Did you understand? Compreenderam, classe? Compreenderam? Well, eu espero que esse vídeo tenha ficado claro pra você, que você tenha compreendido. Não se esquece que agora, aqui no link da descrição, tem a sua homework, a sua lição de casa. Então você vai lá, coloca o seu nome, seu e-mail, baixa a lição e pratica o que você viu na aula de hoje. Eu vou ficando por aqui, não se esquece de assistir aos meus últimos vídeos, tá muito legal, vai na minha que você brilha que você vai gostar. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. See you all in the next video. E lembrem-se, see you around. Bye.